Sabrina, show these girls how it's done. Can anyone hear me? Tisaya. I can. They're closing in. We can still fight. Sorry you chose power. Do you actually have what it takes?
Grumip. No! Você merece tudo, Ciri. Me deixe dar tudo o que eu tenho. Não sei o que fazer. Por favor, não vão. Não vão, por favor. Eu sei que está com medo, Ciri. Mas o que você está vendo não é real. Temos que prender a Voletmer de uma vez por todas. Se você consegue expelir monstros dos monólitos, pode mandá-los de volta. Ilis quis parte. Hulquis com.